Bem-vindo ao canal Hiperdefesa. Falaremos neste vídeo sobre uma possível compra de duas aeronaves Airbus A330. O presidente Jair Bolsonaro, durante a sua live no dia 28 de janeiro de 2021, anunciou a possibilidade da aquisição de duas aeronaves Airbus A330 para a Força Aérea Brasileira, uma notícia muito vinculada nos canais de assuntos militares. Esclarecendo o comunicado, esta informação tem que ser entendida que se trata apenas da possibilidade da aquisição e até o momento não há nenhum contrato assinado referente a estas aeronaves. Mas se caso esta aquisição for confirmada e o contrato realmente for assinado, qual seria então o sentido de possuir os cargueiros KC-390, se agora necessita-se comprar outro avião cargueiro? Para respondermos esta questão, precisamos conhecer as duas aeronaves e suas devidas utilizações baseando dados numéricos. O Brasil é um país com imensa dimensão territorial, sendo na atual divisão geográfica o quinto maior país do mundo, possuindo uma distância de 4.378,4 km de norte a sul e 4.326,6 km de leste a oeste. O KC-390 possui um alcance de até 6.019 km e, por ser um avião de transporte aéreo tático, caracterizamos sua capacidade em até 26 toneladas de carga. O A330 possui um alcance de até 12.300 km e, por ser um avião de transporte aéreo estratégico, caracterizamos sua capacidade de transporte de até 335 passageiros. Partindo de uma simulação baseada nas operações da FAB, onde foi necessário voos de várias partes do Brasil para Manaus, transportando alimentos, insumos, oxigênios, materiais hospitalares e até mesmo pacientes, o KC-390, junto com seu concorrente C-130 Hércules, desempenhou uma ótima função, obtendo sucesso nesta missão. No entanto, tomando como base a dimensão do território nacional, caso necessitasse da realização de uma nova missão entre as localizações do extremo norte-sul ou leste-oeste, provavelmente necessitaria de uma escala, dependendo da carga transportada. Outro fator importante é que a carga que o A330 transportaria em apenas um voo poderia precisar de duas aeronaves KC-390 para ser transportada. Outro fator que podemos destacar com mais propriedade é a missão na busca de repatriados vindos da China, onde foi necessário enviar duas aeronaves Embraer 190 VC-2. Cada aeronave VC-2 possui capacidade para até 114 passageiros e alcance de até 4.448 km, enquanto o A330 tem capacidade para até 335 passageiros e possui alcance de até 12.300 km, quase triplicando os valores da primeira aeronave. O VC-2, partindo de Anápolis, ainda precisou fazer escala em Brasília, Fortaleza, La Palmas, Varsóvia, Urquim, até chegar em Wuhan, seguindo o mesmo trajeto na volta. Caso o A330 já operasse no Brasil, com certeza apenas uma aeronave executaria a missão e em menos escalas. Como já referi no início, não há nada de concreto na obtenção destas duas aeronaves A330. Mas caso a aquisição das aeronaves se confirmem, elas apresentarão uma grande fortificação no transporte estratégico da Força Aérea Brasileira.